Ô, eu falo com você, eu tô no nível aqui, cara. O oi não pisca, não tá piscando o oi, não. O oi regaladão, regaladão. Aí você vai piscar, ele tá grudando as pupilas na retina aqui. Tipo, passa até um curso no dedo pra passar dentro do oi, pra lubrificar o oi, velho. Até meu oi tá seca. Nossa, o Marco é uma vitamininha aqui. Perigosíssima. De alta periculosidade, velho. Nossa senhora, gente. Que nível de vitamina que tem nesse trem só? Curuz credo. Ô, eu tô dominado. Ah, me fala o que é. Também lá vou. Passando três corações aqui, já peguei. 1,40. Lá vou bem bom. Lá vou bem. Eu só repetindo, tá fazendo. Tomei um meprazolzinho pra não ferir meu estômago. Um AS infantil pra dar uma olhada no meu sangue. Um anti-alérgico pra me parar com a acidez, espirradeira. E a meia dúzia da vitamina. Ó, fala o que é, viu? O coquetelzinho ficou bem agradável, viu? Cê tá doido.